Duas pessoas que estão assim, de lados opostos, queiram negociar, fazer acordos para resguardar seus interesses. Lados opostos? Eu não sabia que o senhor tinha optado definitivamente pelo lado de Zebedeu. Justamente sobre isso que eu gostaria muito de lhe falar. Por favor. Tenho certeza que nós iremos nos entender maravilhosamente bem. Bem, dona Leti, eu não sei exatamente o que é que a senhora quer de mim. E a senhora? Sabe o que eu quero da senhora? Acho que seja difícil o doutor adivinhar o que eu quero. Sinceramente, garanto que não faço assim a menor ideia. Basta o senhor olhar pela janela e ver meu marido amarrado na praça, não é? Prisioneiro por um crime que ninguém sabe muito bem qual foi. É. Estou começando a entender. Que bom, doutor Edgar, que bom. Porque o que eu quero é Glauco livre. Nós queremos sair daqui e eu juro que eu nunca mais vou pôr meus pés aqui dentro. Bem, doutor Edgar, e o que é que o senhor quer? Bem, dona Arlete, a situação de Jatobá, o isolamento de Jatobá está cada vez mais insuportável, insustentável. Mais dia menos dia, o exército vai acabar invadindo Jatobá. Quer dizer, o exército ou outros inimigos de Zebedeu. Eu espero estar muito longe já. É, todos nós gostaríamos disso, não é? Mas, infelizmente, como isso é impossível, não é? Nós temos assim é que dançar, não é? Conforme a música. Para sobrevivermos. É, sei. E daí? E daí que a senhora é uma escritora. E o seu marido, dona Arlete, é um jornalista famoso. E eu não quero pagar por esses desmandos cometidos por esse desvairado desse Zebedeu, não é? Infelizmente, eu não tenho nada a ver com o doutor Getúlio Vargas. Eu não vou poder ajudar. Mas a senhora tem a ver com o perigo mais eminente, Zebedeu? Os outros inimigos. Como é que o senhor pode afirmar isso? Ora, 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 dona Arlete. Muito poucas são as pessoas em Jatobá que não fazem oposição a Zebedeu. A senhora, com o marido preso na praça, naquelas condições, não pode ser indiferente a isso, não é? Bem, encurtando logo o assunto, acabando com essa lenga-lenga. A senhora se empenha junto à tirana e àqueles para me livrar dessa. E eu me empenho junto a Zebedeu para livrar o seu marido daquela. E se eu não aceitar? Bem,
se a senhora não aceitar. Aquele bilhete que eu tenho guardado e que pra mim não serve de nada, aquele bilhete eu posso entregar para que Zé Bedeu guarde. O que é que Vaz Mecês quer aqui? Nós estamos querendo namorar, mas o sino não tem tocado só pra isso, não. E é? É. Um dia o sino toca pro anúncio da festa. No outro, pro chachado Dom Sebastião. O namoro da gente está sendo prejudicado por causa disso. E olha, com todo o respeito que nós temos pro Dom Sebastião, o que nós queremos mesmo é namorar. O imperador, Zé Bedeus, ó como nós está bem arrumado para poder namorar, ó. Cocada, meu favorito. Vai me sentir tão bonita, tão formoso, me parece até um príncipe, olha. Eu fico agradecido, senhor imperador, mas de modo que eu estou querendo me casar com a filha do coronel, a Juliana. Ah, muito bem. Olha, Zé Bedeus. Nós tudo está muito compenetrado. Mas Dom Sebastião tem tirado todo o nosso tempo de namoro. O senhor tem razão, Zé Bedeu. Se já é difícil pegar essas onças, com Dom Sebastião atrapalhando, você nunca vai ver cangaceirinho nenhum correndo em volta de Jatobá. Tá reclamando de quê, minha baiana? Tá reclamando de quê? Pois Dom Sebastião não é muito mais importante do que tudo isso, baiana? É, mas namoro também é. É verdade, por modo que se não tiver namoro, não tem cangaceirinho. Se não tiver cangaceirinho, aí a cidade não cresce, não é verdade? Ah, pois então se pode ir pro namoro sem o badalo do sino, vá. Ah, então vamos se juntar para comemorar o casamento no domingo. E nós vamos comemorar a despedida dos desimpedidos no sábado. Você vai comemorar o quê? Eita, baianinha, que não demora muito, falta muito pouco tempo para essa cidade tá cheia de cangaceirinho no meio da praça, correndo com um parabelo na mão, baiana. Ô, imperador, e onde é que nós vamos morar depois do casamento? Oxê, não se aperreia com isso não, criatura, não se aperreia com isso não. Mas vocês podem morar na casa das noivas, compreende? Continua morando lá. Até as mulheres emprenhar. Depois que emprenhar, eu tiro gente de casa para acomodar melhor a voz Mecês. Agradecido. O que é, Chumbinho? Tá parecendo que perdeu o rumo, que diabo é? Perdi, foi minha namorada que fugiu pra Caatinga e não volta mais. Ah, pois então, o jeito que tem é tu se entender com a outra viúva negra que tá na cadeia. Vá? Oxe. Vá? De que bilhete o senhor está falando? Ora, dona Arlete, esse bilhete já foi de mão em mão dentro de Jatobá. Inclusive já passou pelas mãos de Dinda, não é? Mas nas minhas mãos não passou, não. Como é que ele chegou até o senhor? Ora, dona Arlete, isso não vem ao caso. E eu posso ver esse bilhete? Claro, claro que pode, pode sim. Só que aí seria, assim, uma outra negociação, não é? Ah, que mais o senhor pode querer, além do perdão de seus inimigos? Eu fico assim, olhando para a senhora, não é? E fico pensando que eu poderia muito bem ter o amor de minha aliada, não é? Isso vai ser impossível, doutor Edgar. Porque o meu amor já tem dono. E ele está bem ali na praça. Ora, dona Lete. Eu não estou lhe pedindo seu amor eterno. Gostaria apenas de alguns instantes de amor. O senhor está querendo comemorar o nosso acordo muito antes do tempo. Primeiro as árvores têm que dar frutos. Depois eles têm que amadurecer. Para só depois serem comidos. Não é mesmo? Nós acabamos de semear a terra, doutor Edgar. Passe bem. Querendo um particular mais, dona Olivia.
sabe, dona Olivia. Ando matutando umas coisas. Que coisas? Depois da morte do coronel, tô me sentindo assim meio cão sem dono, não sabe? Você agora é meu empregado. Mas sempre fui fiel demais ao coronel. Tava aí muito pra ele. Fiz até serviços desses de confiança, que não é qualquer um que faz. Eu sei muito bem o que meu marido mandava você fazer. E eu bati, tocaiei, invadi terra, roubei e até matei dona Olivia. Tudo pro modo coronel ficar cada vez mais rico. E eu sempre fui trabalhador, leal e honesto pro coronel. Ele não tinha queixa. O que, que você está querendo? O coronel morreu sem ter tido tempo de me compensar pelo serviço que fiz. Não estou sabendo nenhuma compensação que meu marido prometeu a alguém. Acho injusto só Desidério sair ganhando com a morte do coronel. Onde você está querendo chegar? Dona Olivia há de compreender que a fortuna do coronel se deve muito a esse revólver que tenho aqui na mão. É que agora quero meu pedaço de chão, umas cabeças de gado e dinheiro. Depois eu penso no resto. Muito bem. Terra, gado e dinheiro. Eu vou pensar no seu assunto. E depois, dependendo do que eu resolver, eu mando lhe chamar. Agora vai trabalhar, vai. Que Teobaldo queria? Queria, não quer. Terras. Eu vou atender o pedido dele. Desidério, me faça um favor. Arranje um pedacinho de terra bem do tamanho daquela cova de Honorato, não sabe? É, pro nosso amigo Teobaldo. Eu vim visitar a Viúva Negra. Mas vim pro mãe de quê? É. Ô, chefe, do modo que Geraldo é minha nova namorada. Esse aí tá sem dente e quer comida mastigada. Homem, eu só quero ver a tarde de Geraldo. Não pode não, vice. Mas é BD deu ordem. Ó, se tu quer comer carne estragada... Gosto também de sangue de cabra safado pra me abrir o apetite, vice. Ô, chefe, calma. É, entre, homem. Agora, depois, não se queixe, vice. Quem apanha de mulher, não se queixe pro delegado. Erga, seus bestas. Não achei que vai de mim, não. Poxa, quem foi que te fez isso, Geraldo? Quem foi que fez? Os padres que não pode ser. Poxa, mulher, fica calma. Fica calma que só tô querendo te ajudar, viu? E vim com rola bosta que nem tu pode fazer. Quanto a Zé Medeiro, me liga. Quem pouco é, pouco faz. Mas pra quem não tem nada, não tem nem basta, né? Só se o Benino pode me ajudar, Chumbinho. Oxente, rapaz, eu posso ajudar a Severina? Oxe, posso. Olha, meu pai, antes de conhecer minha mãe, ele conheceu a Beata Salustiana, né? Aí, ela ensinou pra ele umas reza forte, umas reza fracas. Umas ervas pra curar a ferida. Posso fazer. Como foi o passeio, senhores? Ah, foi ótimo. Conhecemos pessoas maravilhosas, corajosas, que não têm medo do perigo. Eu posso prendê-lo por desobediência, senhor Jurandir de Jesus. Já faz tempo que demos baixo no exército, capitão. É, mas agora estão em área de situação de risco. Em áreas como essa daqui, os civis têm que se submeter ao comando militar, sim, senhor. É responsabilidade minha a segurança de todos. E eu não vou permitir mais que civis se exponham ao perigo em área sob minha responsabilidade. E os que estão sob o jugo de Zebedeu, um misto de cangaceiro cruel com beato. É por que o capitão não toma providências? Por que o exército não se ocupa desse tal Zebedeu? Um jornalista ignorante das táticas militares não tem condições de avaliar a estratégia militar. Você não vê a guerra. Vê apenas uma simples batalha. E o que o senhor tem a dizer sobre o tenente Aquiles e o tal Tirana? O primeiro é um desertor.
O outro é um fascino da sanguinária. Com certeza um dos piores cangaceiros que flagelam esse sertão. Pelo que eu ouvi e observei, os dois são a única esperança do povo de Jatobá. O povo acha que o tenente Aquiles está cumprindo a sua missão como soldado, arriscando a vida para salvar os oprimidos cidadãos brasileiros. Escuta aqui. Calma, capitão, calma. Os jornalistas estão muito cansados. Precisam entrar para tomar um pouco de água. Devem estar de cabeça quente por causa do sol da caatinga. Vocês devem sair imediatamente da área de conflito. Não vou permitir que pessoas venham aqui para atrapalhar minha missão. Muito menos para fazer insinuações sobre como eu devo ou não devo agir. Isso está me parecendo uma ameaça à liberdade da imprensa. Me dá esse negócio aqui. Capitão, por favor, senhor José Inácio, quando tirar fotos, me avise primeiro para que eu possa me preparar melhor. Escuta aqui, eu não vou permitir abusos como este. Ah, deixa os dois descansarem, compadre. Compadre, acho melhor você tomar cuidado. Eu não estou gostando do rumo que as coisas estão tomando. Esses jornalistas podem transformar esses fascínulas em heróis. Tiraram fotos? Eu vou tratar de pegar os filmes desse fotógrafo. Não é dessa maneira que você vai conseguir as coisas, capitão. O filme pode até ser estragado, mas as ideias estão dentro da cabeça do jornalista. Quem sabe a cabeça do jornalista pode até ser estragada junto com o filme do fotógrafo. O que é que o compadre está querendo dizer com isso? Estou apenas brincando. Não sou um coronel assassino. Há outras formas. O dono do jornal pode ser amigo. Uma pressão, eles podem ser proibidos de publicar essa matéria. O importante é mantê-los aqui, sob nossas vistas. Vamos tentar ganhar uma batalha contra esses fascínoras dentro da cabeça dos jornalistas. Abaixa aqui, não é? Posso mexer aqui? Posso? Pode, mas essa é só para dar partida na máquina. Você mexe aqui. O que é isso? Vocês não podem sair invadindo a casa dos outros desse jeito? Eu vim para namorar, meu amor. O senhor se deu respeito, seu borrego, e me respeita também. Oh, aonde está meu amor, senhor? Aquela moça brava de nome de Janeira. Cadê ela? Põe-se daqui pra fora. Isso. Ah, não, não vem, não. Não, mãe, me ajuda, só. Você é muito feio, não quero, não. Oxente, minha namorada, você se assustou com o quê? Nós estamos aqui pra proteger vocês, vice? Não quero, não. Ele fica me agarrando. Vocês duas, quero cegar o facho. Oxente, se eles querem namorar, nós vamos organizar o namoro, não é? É. A senhora tá doida? Que ainda isso, mãe? Não, mas vou ficar. Vamos organizar aqui, homens de um lado, não é? Pode sentar aqui, por favor. Sente aqui, seu Giló. Mulheres do outro, de Janeira. Sente. Aqui, Tetê. Sente lá. Sente cá. Muito bem. Que é isso? Você não tá nem com isso? Se o borrego pode ficar do lado dela, eu também posso ficar. Não, não pode não. Fica longe de mim. O que é isso? Namoro é assim mesmo. Homem aqui, mulher ali. É, tá certo, tá certo. A dona viúva Neivinha tá com razão. Tá certo nada. Tá certo só porque tu tá perto dela. E nós não tá. Oh, assim não vale. Oxe, mas faz tão pouco tempo dentro do casamento. E Zebedeu falou que nós temos que ter respeito. É isso mesmo. Isso, Zebedeu quer respeito, viu? Olha, nós não somos quengas, não é? Pra vocês se aproveitarem da gente, não sabe? Zebedeu e eu sabemos exatamente o que é um namoro. E que diacho de namoro é esse? O namoro é assim mesmo, é? O homem respeita a mulher, o namoro pra casar. É. Respeita a mulher até o dia do casamento, onde o padre fala, eu vos declaro marido e mulher. É. Tá vendo, só tá vindo, é assim que namora. Mas eu não quero. Ah. É. Tem que querer nada, não. Isso bem mesmo. Surdo. Ai, que nojo. Bem-sudo. Me diga uma coisa, Maria. Nossos aliados na cidade estão posicionados aonde? O bando tirano, mais o soldado André e os homens do jornal. Tá tudo amarrado nos troncos no meio da praça. Eles estão conseguindo aguentar, Maria? Já estão quase mortos, tirana. E não tem jeito de libertar os homens, não? Acho difícil. Olha, e como é que vai ser? Não vai ter que arrumar um jeito. Vocês só vão poder contar com a ajuda das mulheres. Os homens estão tudo estrupiados. Então, se vamos contar com quem pudemos mesmo. Olha, tirano, tem uma coisa que me preocupa. O que é? A vida dos prisioneiros na praça. Oxe, não sei o que vocês vieram fazer aqui, não. O sino não tocou. E se o sino não toca, não tem namoro. É, ó, Zé Bede. Tem que namorar. Oxe, gente, mas eu não me aprontei, eu não tomei nem banho. Ó,
Tá sentindo? É teu cheiro, Madalena. É um cheiro de formosura. Você não carece nada disso, não. Oh, gente. Ô, Biju. O que é que quer quebrar com essa pedra aí, hein? Que quebrar nada? Isso aqui é presente, ó. Ah, e pra que serve esse presente? É pedra pra amolar peixeira. Ah, que gracinha. Ficou doida, Rosário? Biju, tu não quer sentar? Aí, Madalena, é melhor a gente namorar lá dentro. Mas pare com isso, me solta, tá todo mundo olhando. Zebedeus falou que é pra namorar com respeito. Rosarinho, minha bela, fulô de Moçambique. No dia que eu não te vejo, nem água posso beber. Vim falar com Juliana. Ah, Jesuíno, sabe? Vai mandar todos esses homens entrão embora de Jatobá. Olha, pois já disse que quero falar com a minha namorada. Ah, pois quer falar com quem? Minha namorada, Juliana. Tá, não. Sim. Pois eu não ouvi o sino tocar. Pois foi Zebedeu, não sabe? Pro modo das festas, ele dispensou o badalo do sino. Você quer aceitar? Pois sente você. Aquele dia do chachado, eu tava estranha por demais, não sabe? Epa, chegue pra lá. Pois tu cala essa matraca, vi se houver esquecido. Pois cala a matraca você. Você tem que respeitar a avó. A avó é assim mesmo, ela exige muito respeito. E você também vai ter muito tempo para se acostar quando... depois do casamento. A peteira não vai fazer picadinha isso daí. O que é que foi que tu disse? Pois é nada. Tô falando de Leopoldina, meu amor. Tá para voltar. É, quem vai trazer ela vai ser Jesuíno, né? Pois Jesuíno tá demorando é muito, minha avó. A licença, minha avó. A licença, Juliana. E a licença, cortó das orelhas. Ó. Vamos juntar o tenente Aquiles. Tô cansado dessa podridão. Tô cansado da tirania do capitão. É melhor a gente tomar cuidado. Isso pode dar prisão. Prisão é a maneira que a gente vive aqui. E o sargento? O sargento é contra, mas eu vou. E quem quiser me acompanhar, que acompanhe. Quando? Vamos pegar armas e munição. Aí nós vamos. Moça jeitosa, tem cara de brava. Mas já depois que eu der o primeiro beijo, vai ficar caidinha por mim. E a Tetê é uma rolinha arisca. Fica falando e gemendo no meu ouvido o tempo todo. Quando fala um chachado, fico doidinho. Eita, mas comigo é diferente, sabe? A viúva Nevinha aparece até com mãe. É disso tudo que eu tenho, que eu não tenho de fazer. É, mas na hora dos aconchegos também, eu tenho certeza que ela deve ficar parecendo uma quenga. Sabe por modo que? Sabe por modo que? Porque nesses assuntos também ela é professora. E olha, escuta aqui, moça boa de casar é Madalena. Essas eram as intenções. E olha, é quente no amor. E a minha Rosário, então, é fogo na mata. Ela chega a me queimar tudinho. É mesmo, homem? A mulher é um fogo só. Sabe o que ela me disse, Maria? Nenhum homem até hoje a satisfez tanto quanto eu. Vai. Isso, Maria, olha. Juliana é uma donzela fina por demais. Ela é fina por dentro e por fora. Ela me disse que tá feliz por demais. Então não queria deixar eu vir embora. Você tá boa. Eu tive até de brigar com ela por modo de ela deixar eu vir embora. Não queria deixar eu vir, não. Pois eu mimei isso sendo inteirinha. Visitei, conheci cada buraquinho dela. Ela ficou tão doida, mas tão doida, que ficou toda abertinha pra eu. Deixa a onça brava, nervosa. Mas domei. O que é que tá acontecendo aqui? O sargento deu ordem pra gente limpar as armas. E por que todo esse cuidado agora? Pode-se saber? Estão nos preparando para a batalha que está chegando. Mas o capitão acha que a ordem do sargento não vale nada. Não? Pelo menos é uma ordem sensata. Coisa, aliás, muito rara nos tempos atuais. Vocês podem dar prosseguimento à limpeza das armas. Bom, senão o capitão vai desconfiar. Thank you.
E aí lá, Baiana. E Dona Severina tá com essa cara pra modo de quê? Essa cara de enterro. Não gostou da festa, não, foi? Ih, essa aí não gosta de nada, não, Zé Bedo. Liga pra ela, não, é. Eu preciso falar muito seriamente com o imperador. Ah, pois quer falar sério com eu? Então, se pro modo de que esse diabo dessa emburrada é isso? Aqui no sertão não tem elefante pra modo de eu ter que ficar vendo essa tromba, não. Uhum. Eu tô assim porque o imperador não cumpriu o que prometeu. Ah, como não cumpriu? Pois todo mundo não chachou, todo mundo namorou, eu todo mundo... Eu não tô falando disso. Tô falando de Geralda. O imperador disse que ia soltar a viúva negra. Mas mandou prender a moça e mandou seus homens arrebentar com ela. É, por modo que na empolgação do chachado, eu acabei me esquecendo disso. Pois olha, eu vou falar uma coisa de uma vez por todas, você preste muita atenção. O Zé Bedeu cumpre direitinho os acordos que faz. Ou então, eu paro já o ritual e aí, Zé Bedeu, você pode esquecer de Dom Sebastião, que o santo vai lhe virar as costas e procurar outro enviado. Ai, é? Cisme. Você pode cismar à vontade, pode empinar esse nariz. Mas o imperador vai ter que decidir. Ou você pega ou larga de vez. Eu acho melhor, então, nós ter um pouco de karma e conversar até um pouco mais. Sente aqui um pouco do meu lado, Dona Severina. Venha. Ah, pois então, se... E antes até da gente começar assim, conversar, melhor nós tomar uma beberagem, por modo que eu tô com a garganta sequinha. Vai buscar uma bebida pra nós, vai, Baiana, vai. Que bebida? Aquela, Baiana, aquela que sua avó fazia, que fez, deixou pra nós, aquela bebida de curar mal-entendido. Vai lá, depois venha pra cá servir nós, vai, Baiana, vai. Onde é que se meteram esses molengas? Soldado. E o sargento? Continua preso, capitão. Eu não estou gostando nada disso. Ou é muita irresponsabilidade desses imbecis, ou... É o que eu pensei. Minhas suspeitas se confirmaram. Os traidores da pátria fugiram. Um ladrão merece perdão, mas quem rouba o exército brasileiro, esse merece uma bala no peito. Eles vão pagar muito caro por essa traição. Soldado! Sim, senhor. Reúna o que sobrou da tropa para ir atrás desses traidores. E corra, temos que agir rápido. Sim, senhor. Ah, pois então, se agora que nós já está mais calmo, que nós já conversamos um pouco, né? Eu devo reconhecer que meus homens exagerou. E eu devo até pedir a desculpa para nosso Dom Sebastião, não é verdade? E também eu quero deixar bem claro que jamais tive a menor intenção que seja de afrontar o santo no caso dos prisioneiros, né? E tanto isso é verdade, tanto é verdade que todo mundo chachou à vontade. Até os prisioneiros chacharam a beça, chacharam como quiseram, na verdade. Isso é a maior prova da verdade do que eu estou dizendo. É claro que tem a questão do Chumbinho, mas o Chumbinho é um caso à parte. Por modo que o Chumbinho deu azar, compreende? Por modo que ele foi namorar logo as duas viúvas negras. Isso é um problema muito do sério. Quer dizer, é verdade também que eu acho que o Chumbinho é a pessoa ideal para o modo de curar a Geralda, compreende? Para o modo de transformar a Geralda assim, numa mulher direita, uma esposa perfeita, compreende? A mãe de cangaceirinho, paria assim os cangaceirinhos tudo forte, valente, robusto, tudo dando tiro aí no meio da praça, aqui no Jatobá, compreende? Tanto é verdade que não demora muito, eu já até mandei soltar a Geralda, mandei mesmo soltar a Geralda para o modo de Chumbinho cuidar logo dela, para o modo de ela ficar boazinha, compreende? Verdade? Só gente, minha senhora, que razão tinha para mentir numa hora dessa? Tanta verdade que eu já mandei Chumbinho chamar marinheiro para o modo de soltar Geralda. Não demora muito, ela vai estar fora das grades. Ah, pois então, Dom Sebastião está satisfeito de novo? Tá sim. Mas ele disse que não vai tolerar mais erro seu. Senão ele vai ficar muito brabo e santo brabo é o diabo. Não, tá bom, tá certo. Desse jeito isso não vai acontecer mais de jeito nenhum novamente, não. Pode tá certo, não, Sebastião não vai se arrepender de ter me escolhido como enviado dele, não. É, tia. Vai ser muito bom, tá bom demais. Tá tão bom quanto esse diabo dessa beberagem aqui. É, vamos fazer um brinde ao próximo dia do ritual, vamos? Eita. Tá fazendo aqui a cena, vai querer o quê?
Madalena, eu aproveitei que os homens de Zebedeu estão lá distraídos e vim aqui porque Carissa tem um particular. Mas é um muito particular mesmo com você, vice. Esquisito. Esquisito demais tu querer ter um particular comigo. Olha, eu vou ter que falar depressa. Mas o particular que eu quero ter com você diz respeito à Juliana. Você sabe que ela anda com o Zato, quem tá sabendo de umas coisas muito importantes que tá pra acontecer. Mas ela só fica nas insinuações e não diz logo o que é. É, eu sei, eu acho isso também muito esquisito. Então, eu tô achando que se tem alguma coisa muito importante pra acontecer, não deve de ser coisa boa. E aí nós tudo, de novo, vamos ser prejudicados por causa das atitudes, Juliana. É sim, tu tem razão. O que a gente pode fazer? Boy, nós temos que tomar atitude, fazer alguma coisa e reagir pra não deixar que ela se meta a mandar em nós. É verdade, porque antes que ela nos prejudique, a gente tem mais é que prejudicar ela, não é? É. Agora, o que que tu tá pensando em fazer? Bom, se você concordar, eu vou lá falar com as outras mulheres que estão pensando que nem nós. E aí nós vamos dar um jeito pra acabar com essa ordenança de Juliana, não sabe? Eu concordo, sim. É, porque se a gente deixar a Juliana continuar agindo do jeito que ela tá, vai acabar virando um Zebedeu de saia. Tá certo. Então nós podemos ir lá falar com a Dona Evinha, já falar com a Dona Evinha e com as filhas dela. Vamos? Vamos. Então vamos agora. Vamos sim. Calma, Gerardo. Calma. Que nós vai bater em você mais não. Nós veio aqui pra te salvar, não foi? Zé Bedeu que mandou. Não vou sair daqui pra lugar nenhum mais não. Ah, mas pois tu vai. Porque eu não quero que venha pro meu lado malvice. E olha, vambora que eu tenho muito mais coisas pra fazer do que ficar te enxotando. Vambora, vai. Ou tu vai sair por mim, eu vou te enfiar a porrada. Poxa, faço não que não pode dar pra isso. Tu é doido, homem. Ainda já se viu bater em alguém pra tirar da cadeia? Me deixa falar com ela. Vai, Chubim, vá. Ô, Geraldo, é verdade sim. Tu pode confiar, viu? Zé Bedeu mandou soltar você. Oi, eu vou te levar daqui. Tu vai comigo direto pra casa de Dina. Aí lá eu vou cuidar de você. E você vai sarar da noite pro dia. Você vai ver. Vem. Vá. Vem comigo. Deixa eu lhe ajudar, vem. Acredita em mim, vem. Pode vir. Não tenha medo, não. Vem, eu vou levar você. Tá logo, só queima. Fica nos infernos. Vá. Leva logo, chum. Esse aqui vai lá demorando aí, abre. Viu lá disso? Ei, já tá quase na hora de trocar o turno de observação da igreja. Vou botar um dos meus homens. Vou mandar com a cara ficar de olho. Certo. Pode falar, Balai. O que tá vendo? Tem macaco se movendo na caatinga tirana. Eles estão se aproximando daqui. Pessoal, sem fazer barulho, pode parar o que tá fazendo. E vamos se preparar para receber os macacos. Nada que vem dela pode ser bom. E sabe-se lá o que essa cangaceira pode estar escondendo de nós? Boa coisa que não é, senão ela fala. Ah, apoiado. Eita. Que tanto que essa mulher grita? Apoio deve estar tramando contra a Juliana. Pro morte, preciso avisar para ela. Acho que eu não quero ser mandada por filho de coronel, né? Isso não é o caso, não é? Os soldados estão me parecendo muito assustados. Parece que estão fugindo de alguém ou de alguma coisa. Pra mim, eles podem estar até fugindo do capeta, que não faz diferença nenhuma. Não vou nem querer saber que não é assunto meu, não. Eu vou mandar bala, sabe? Espere um pouco, Tirana. Eu acho melhor a gente cercar o grupo primeiro e fazer com que eles fiquem sem ação. Não pode. De jeito nenhum, homem. Não é hora de carregar prisioneiro nas costas, não. Já temos um problema demais. Eu concordo com você. Mas primeiro temos que saber exatamente se é isso mesmo que temos que fazer. Acho que o tenente tem razão, Tirana. De repente é melhor nós conversar primeiro e atirar depois. É isso mesmo, Tirana. Além do mais, eles podem ter alguma informação para nos dar. Tu tá querendo poupar eles por causa da fada, não é, tenente? Ele não falou em poupar. Falou em cercar primeiro. Não foi, tenente? Tá certo. Mas vai cercar eles primeiro. Ah, depois a gente mata. Eita, a minha avó, o que é de Juliana, minha avó? Juliana! Poxa, não se usa mais
pedir a benção nessa casa, não, é? Rapaz, agora não tem mais tempo, minha avó. Pede Juliana. Juliana! Apoia Juliana, vem cá! Apoia Juliana. As mulheres, elas estão tudo falando. Ah, não duvidar nessa cidade só tem mulher faladeira. Eita, Juliana, apoia não é isso, não, minha avó. Apoia, tô querendo tua cabeça, Juliana. Pois, Lustosinha, eu não tô entendendo nada. Olha, fale com calma. Primeiro respire fundo, vai. Isso. Agora pode falar. Antônio, Antônio estava em frente da casa da dona Nevinha quando escutei ela, mais Madalena e mais Sunsena falando mal de você. Ah, essa gente invejosa, a gente não tem mais o que fazer. Ah, pois não é inveja não, viu, Juliana? Pro modo que não tava falando assim dos vestidos, das unhas, dos cabelos, da belezura de Juliana, não. Ah, pois estava tramando contra você, Juliana. Cuidado quando for lá fora, que tá cheio de cobra venenosa pronta pra dar o bote em você. Ah, minha filha, se quiser, eu peço jesuíno pra te proteger. Parece pedir ajuda a jesuíno, não, que eu sei me defender sozinha. Dá mais de umas onças pintadas que nem estas. Ah, então você acha que fiz certo, não é, minha avó? Pro modo que escutei, vim avisar você pra você ficar muito prevenida. Justazinha. Ah, pois muito obrigada. Você é um grande amigo, vice. Oxê, Juliana. Ah, pois não carece de ficar elogiando, não, sabe? Ah, pois, o que você há de fazer agora? É, eu não tenho medo de cara feia, não. Ah, pois eu vou lá falar com elas, e agora? Até eu também vou. Oh, oh, Deus te abençoe, viu? Vou parar um minuto aqui pra descansar. Já estão bem longe da fazenda. O capitão já deu pela nossa fuga e pela falta das armas, Chão? Oi. Eu acho que sim. Então já deve estar na nossa busca. É. Mas como ele tá sempre atrás do tal de Tirana e nunca pega ele... Estão falando de mim, macaco? Achei foi uma palhaçada, Juliana. Trazer as mulheres tudo pra casa que vão casar. Pra não falar o que tinha que falar, pra não explicar o que tem que explicar. Mas vê que não deu pra me explicar, não é? Oxê, cala a boca, Jamila. Vocês todas viram que eu disse tudo que eu pensava na cara dela, não viram? Eu tenho certeza que a Juliana sabe de alguma coisa. Ou ela pensa que a gente é boba e não tá percebendo. Foi. Muita coisa que aconteceu de ruim comigo com o Jatubá foi por causa de Juliana. E agora eu tô vendo que pode acontecer outra desgraceira com todo mundo de novo. Ou será que, afinal de conta, vai ser Juliana, uma filha de coroné, que vai decidir o que é melhor para as mulheres de Jatubá? É, eu acho que dessa vez a Sucena tem razão. Olha, se Juliana não sabe de nada, é porque ela é uma impostora. É. Agora, se ela sabe, tá fingindo que não sabe, é uma grande traidora que tá apunhalando o nosso povo pelas costas. Tá traindo a confiança de gente mil e só no que pode. Continuar o seu discurso, Madalena. Eu vim aqui porque eu tenho umas explicações para dar para vocês.